You couldn't catch that if I... Dude, I got my knife right here. My pocket knife. What the hell? Mike, get it. You guys are... Tudo molhado, pegando fogo na árvore lá, ó. Bagulho louco, bagulho intenso. Caralho, tá em cima da árvore. Porra, se não filmar, ninguém acredita. Caralho, caralho, porra, cadê o bagulho? Porra, que caralho é isso? Caralho, louco! Se não filmar, ninguém acredita, porra, que louco, que bagulho louco! Caralho, tá até medo de chegar. Puta que pariu! Caralho, caralho! Porra, que caralho é isso? Putz! Olha, caralho, louco! Olha o zoom, parece fogo! Puta que pariu! Caralho! Caraca! Quer ver? No mames, güey, ¿qué era esa madre? No mames, güey. No.
you hear something? The dog. Okay. Probably shy though. Yeah, I gotta take pictures. Hey, hey.